Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. O vídeo é uma vida da bola diferenciada, especialista. DJ TSK, tá ligado? O brabo tem nome. Estou sentindo uma queda. Receba, receba. Receba, receba. Estou sentindo uma queda. Receba, receba. Estou sentindo uma queda. Receba, receba. Magnífico. E isto vai ser emocionante. Não consegue você. Tenha fé em Deus, pai. Tenha fé em Deus que você consegue, parceiro. Ei, ei, ei. Respeite o rei. Receba, receba. Neymar de cabeça. Ei, ei, ei. Respeite o rei. Receba, receba. Tá ligado? Receba! Obrigado! Sim! Graças a Deus, pai! O cara da batida diferenciada na bola é ele! Irã, o cara da luva de predeiro! É o cara da luva de predeiro! Imparável! Encantado! Receba, caralho! Receba! Que é o cara da luva de predeiro!